Ibu Sasambalu. Líder carismático Kairala Sanana Guzmán, ho suba comunidade e a fronteira, tem que colaborar com a unidade polícia fronteira, ho de labele tamasai ilegal e a linha fronteira. Sanana hato apelo ne, foi em cima informação ho si comandante UPF, companhia Charlie e a aldeia Saben, posto administrativo Oesilo. Sanana aprecia ho serviço UPF, tambane, ho suna fatin ba comunidade atu continua serviço hamutuk, no ija comunicación entre comunidades o UPF, oria para transmisión ilegal ija frontera. También, nueva actividad de servicio UPF nia y mi otro, ten colabora o UPF. También, y mi vida, UPF nia para ato protegerme, mas si y tú, também me imitem que coopera, imitem que colabora. Lá os maia tu na botruma e me numalara. Na botruma e me numalara, hein? E a louritia, e me mures na fati. Mas e me a tu mate! Troco e tu a mim. A tu coopera e digo o PF. Lá vem o ciclio. Também não é problema, e me mures. Vir kronologia estudante na Nruane tamamai lihusi dalan ilegal iha area hau kolonian no UPF deten iha tukuhat lokraik. Estudante na Nrua maka paskuela Aroma Seran hoidade Ruanulu no Aurelia Catherine Seran hoidade Sanulu Resinhat. Zimi Fernandez, Zuvialda Costa, Ziamen.